E aí, pessoal, aqui nesse caso comprei uma máquina de macarrão, né? No caso aquelas que a gente já faz a massa, prepara a massa, aí abre ela na máquina e no caso ela tem duas funções, né? Três funções, perdão. No caso fazer massa de lasanha, talharim e espaguete. Chegou hoje, vamos ver como é que vai ficar, beleza? Vamos ver se veio tudo direitinho, tudo certinho. Vamos lá, as aberturas. Vai ser o próximo passo do canal, que eu já vou fazer uma massa, preparar uma massa, né? E logo em seguida eu vou lançar aí para vocês verem como é que faz. E eu vou fazer a massa, entendeu? Ela tá no nível de profissional, né? Mas como eu não usei, vou fazer o teste também, vou falar um pouco melhor sobre essa máquina aqui, beleza? No caso ela é bem pesada. Já vi que ela tinha em torno de uns 3 kg. Aqui deve ter uns 2,5, alguma coisa, né? Tá com um cheiro de lubrificante, com certeza algum produto para ajudar a não corroer, né, no caso. E vamos fazer o teste, né? Grampinho importante para poder fixar ela na mesa de trabalho. A manivela, beleza? Aqui é o sistema dela de afastamento da parte do cilindro. Conforme você vai diminuindo aqui, ela vai fechando mais, entendeu? E daí por diante. Aqui que é onde você vai dar a espessura do macarrão, né? No caso da massa, né? E aqui, como eu falei, ela é talharim, né? Não dá pra ver bem aí. E espaguete. Tá parecendo mais pra confetutine, mas tá quadrado aqui, beleza? Eu trabalhei um pouco com o sistema de massa, conheço um pouco como é que se faz o macarrão, entendeu? E eu vou estar passando aí mais à frente aí no passo a passo para vocês, beleza? Aparentemente a máquina é boa, gostei da primeira impressão, mas vamos fazer o teste, né? Pessoal, percebi que ela veio com bastante óleo, produto, com certeza é um produto para poder conservar, né, conforme a viagem que tem, desde a fábrica até a loja, da loja até a nossa casa, para ela suportar, entendeu? No caso, como é que vem essas marcas, entendeu? Vou tirar aqui e fazer uma boa limpeza, porque isso também pode atrapalhar também o alimento. Aparentemente, como eu falei, a máquina me dá uma impressão de ser bem, bem resistente, né? Pesada, entendeu? Fazendo a limpezinha aqui, dei uma pesquisadinha, né? Claro, rápido, e vi que o melhor para limpar ela a seco seria o próprio papel higiênico, né? Então, vamos lá.
Também eu vi que os fabricantes orientam a não utilizar água, tá? Pano úmido, sempre lavagemzinha seca, né? Fazer a limpeza seco. Fiz aqui um teste rápido com as manivelas. Funciona perfeitamente, tudo bonitinho, leve. E aí já aqui na mão já não dá pra sentir mais nada. Ela fica marcada, não sei se dá pra ver, entendeu? Ela fica marcada, mas é só limpeza mesmo, até sair essas marcas, entendeu? Aqui no caso ela tem uns marcadores, né, da espessura que eu quero, entendeu? Da massa. Aqui, pessoal, ela veio bonitinha, veio certinha. Vou colocar aqui para poder não encher mais de poeira, beleza? E vamos lá no próximo vídeo utilizando ela, mostrando como fazer a massa, beleza? Não esquece de dar o seu like aí, se inscrever no canal, que ajuda bastante. Um abraço.